Boa tarde. Vamos apresentar dentro de instantes mais um espetáculo da série MPB na ABL. O espetáculo de hoje se intitula Leila Pinheiro, Voz e Piano. Nós queríamos agradecer à Academia Brasileira de Letras, à sua presidente, a acadêmica escritora Ana Maria Machado, à equipe técnica da ABL, Michael Félix, Fábio Passo, José Nilson, Mário Antônio, Rafael Capuzzo, Antônio Soares, o Sadam, sob direção de Márcio Castorino, assistente de produção Cristiana Carlin e Sérgio Martins, diretor de fotografia Guilherme Gonçalves, a produção é do Instituto Cravo Albim. A apresentação é do musicólogo e jornalista Ricardo Cravo Albim. Queríamos agradecer ao público que prestigia o espetáculo MPB na ABL e pedir que agora desliguem seus celulares e quaisquer outros aparelhos sonoros. Com vocês no palco da ABL, Ricardo Cravo Albim. Amigos, amigas, hoje, mais uma vez, a Academia Brasileira de Letras se curva para a música popular do país, no que faz muito bem, porque é a alma verdadeira do povo deste país miscigênico. E agora, neste momento, a gente celebra, com toda a razão, e especialmente com muita emoção também, 30 anos de carreira, olhem, são 30 anos de carreira a favor do melhor, do mais veemente, do mais correto, da mais bonita perspectiva da música popular brasileira. Eu digo isso tudo porque realmente nesses 30 anos que vocês agora vão conhecer e reconhecer, na medida em que não ela não só canta, como toca magnificamente, mas vai falar o que pouca gente ouviu, e vocês serão privilegiados, da sua vida tão importante, tão bonita e especialmente tão honrada. Com vocês, Leila Pinheiro. Há canções e há momentos que eu não sei como explicar, em que a voz é um instrumento que eu não posso controlar. Ela vai ao infinito, ela amarra todos nós, e é um só sentimento na plateia e na voz. Há canções e há momentos em que a voz vem da raiz. Eu não sei se quando triste ou se quando sou feliz. Eu só sei que há momento que se casa com canção, de fazer tal casamento vive a minha profissão. Muito bem-vindo. Leila, vamos conversar, porque, evidentemente, não apenas eu tenho um grato prazer estar ao seu lado, é minha amiga querida, e nós fizemos esse encontro com grande aceitação popular, para muitas, alguns, me parece, 2.000 pessoas, em Fortaleza, no Ceará. Então, eu me afeiçoo a Leila Pinheiro desde sempre, porque ela começa em 1983, chegando ao Rio 2 anos antes, vinda da Amazônia, vinda de Belém do Pará. Você chega ao Rio, depois de cursar, inclusive, até o 2º ano de medicina, mas chega direto para a música, né, Leila? Direto para a música. Boa tarde. Muito bem-vindos. Mas, na verdade, larguei a medicina. Eu tentei seguir esse caminho, achando que poderia ser a minha vocação, enfim, mas
Felizmente, com 2 anos, eu já vi, 2 anos apenas de faculdade, eu vi que não tinha nada a ver com receitas médicas e, possivelmente, com receitas musicais. E vim-me embora para o Rio já direto para começar a estudar piano, estudar canto, e começar a entender o que poderia ser exatamente essa profissão, que, enfim, já faz lá 32 anos. Agora, a música popular brasileira sempre teve grandes mulheres, das quais uma delas está aqui presente. Mas a primeira grande mulher da música popular brasileira, eu tenho dito isso permanentemente ao longo de muitas palestras no país inteiro sobre a possibilidade e a necessidade do reconhecimento da música popular, teve uma que abriu a música popular. É a mãe da música popular, chamada Chiquinha Gonzaga. Também admiração da Leila. Ó lua branca de fulgores e de encanto, se é verdade que ao amor tu dás abrigo, vem tirar dos olhos meus o pranto. Ah, vem matar essa paixão que anda comigo. Ai, por quem és, desce do céu a lua branca, essa amargura no meu peito, ó, vem, arranca. Dá-me o luar da tua compaixão, ó, vem, por Deus, iluminar meu coração. E quantas vezes lá no céu me aparecias a brilhar em noite calma e constelada, a tua luz então me surpreendia, ajoelhado junto aos pés da minha amada, e ela chorar e a soluçar cheia de beijo, vinha em seus lábios me ofertar um doce beijo. Ela partiu, me abandonou assim. Ó, lua branca, por quem és, tem dó de mim. Bom, a Leila chega em 1983 e chega começando com CD, um LP precioso, no qual tomaram parte personalidades muito importantes, como que sempre foram e serão cada vez mais, Ivan Lins e, sobretudo, Tom Jobim. Como é que todo mundo se cercou para e por você, Leila, naquela altura que você começava com o seu primeiro LP? Eu acho que, na verdade, a intenção generosa de dar força para um artista iniciante, né? Eu tenho feito isso ao longo da minha carreira exatamente porque eu tive essa ajuda. Eu sei da importância que é, enfim, dar ajuda de uma forma geral na vida. Mas, enfim, começando a carreira, eu precisei muito dessa força e desse apoio. E eu me lembro da história que é engraçada. E, aliás, hoje eu falei com ele, porque o Eduardo, o Ataíde, que trabalha aqui na academia, me juntou ao telefone antes da gente começar aqui esse nosso encontro, com o Eduardo Ataíde, que foi quem me levou à casa do Tom Jobim. Então, o produtor, Raimundo Bittencourt, me perguntou: quem você quer chamar para esse seu primeiro disco? Eu disse: bom, eu quero Tom Jobim, Ivan Lins, João Donato, Toninho Horta, Francisco Raime. Nada modesta. Mas perguntou, eu respondi, né? Ele dizia: ah, não sei. Eu sabia exatamente quem eu queria. E fui, eles todos vieram para o disco. Obviamente que não naquele momento por minha causa, porque mal me conheciam, mas vieram trazidos pelo produtor e trazidos pela possibilidade, sem dúvida, enfim, de estar ali como artista iniciante, gravando as suas canções, porque eu gravei, claro, canções deles todos. E gravei do Jobim, não a canção que eu vou cantar aqui agora, mas queria resgatar essa canção, que é uma parceria muito, muito inusitada dele com o grande Érico Veríssimo. Chama-se Quem Canta Refresca a Alma, que é uma maravilha. É uma pequena vinhetinha, mas, enfim, é uma parceria do Tom Jobim
com Érico Veríssimo. Quem canta refresca a alma, cantar adoça sofrer. Quem canta zomba da morte, cantar ajuda a viver. Quem canta seu mal espanta, eu canto pra não morrer. E fazer uma Sueli Costa e Abel Silva, que eu gravei também no meu comecinho de carreira, fala da voz da mulher. Desde que nasci, a voz da mulher me embala, me alegra, me faz chorar, me arrepia os cabelos, me faz dançar. Bonito, né, Leila? Acabou de emendar duas músicas importantíssimas. A primeira, ela já falou, que é a parceria inusitada de Antônio Carlos Jobim, que colocou música em texto poético de Érico Veríssimo, um grande escritor. Mas, em seguida, ela cantou uma música linda, que é a voz da mulher, que é a própria definição da voz, da importância, da força da mulher, uma música de Sueli Costa e Abel Silva. Olha que bonito, né? Mas eu gostaria de falar também que a Leila Pinheiro, logo iniciando carreira, ela começa a participar daqui e dacolá dos momentos mais fundamentais que estavam gravitando em torno da música popular brasileira. Um deles foi um festival da canção da TV Globo. Esse festival da canção fez, evidentemente, voltar. É uma tentativa de fazer com que os festivais dos anos 60 voltassem. E voltou com alguma força, mas infelizmente não prosseguiu, né, Leila? De qualquer modo, Leila ganhou exatamente ali um momento muito bonito, cantando uma música que tem tudo a ver com a Amazônia, Verde, do Gudim, não é? Gudim Costa Neto. E que você agora diga, você, por favor, diga por que, nós sabemos, por que você foi mimoseada com o título de Cantora Revelação. Sabe Deus, né, Ricardo? Bom, eu, na verdade, eu estava mesmo sendo revelada assim, como artista ali naquele primeiro momento.
E eu mal sabia, né, que estava preparada mesmo para enfrentar, porque, na verdade, foram 3 vezes consecutivas, 20 mil pessoas cantando para 20 mil pessoas no Maracanãzinho, em outubro de 85. Eu tinha ali meus 25 anos, eu fiz 26 anos, no, 25 anos no, durante o festival, e muito jovem mesmo, começando a minha carreira, e não tinha noção de que já estava, de alguma forma, preparada para encarar aquilo e encarar um arranjo do Verdi, por exemplo, que começava no Maracanãzinho, para 20 mil pessoas, com um tamborim e um violão. Foi uma loucura. Eu, quando pensei e realizei essa coisa, eu disse, vou ser vaiada do começo ao fim, vai ser um desastre e tal. Nada, deu tudo certo. E, no final das contas, fui a cantora revelação, que muitíssimo me ajudou, e o Verdi classificou em terceiro lugar, que teve, no final das contas, para a minha carreira, como se tivesse ganho o festival, porque é uma canção que ficou, né, eterna, é o abre-alas da minha carreira, é uma canção que me conecta ao público direto, né, ao meu trabalho, e uma bela canção, um samba-canção eterno, e, né, do Godinho e do Costa Neto. É, certamente é lindo. E, é exatamente, ela foi a vencedora moral. Como Milton Nascimento, que abriu o show da Leila, foi o vencedor moral em 67 no Festival Internacional da Canção Popular, não é, Caram? E que a travessia que tirou o segundo lugar, eu estava no júri, virou, evidentemente, a grande vencedora moral daquele festival de 67, então pique dos festivais. Com certeza. Vamos ao Verde? Quem pergunta por mim já deve saber. As minhas bandeiras, caminhos, trincheiras da noite, eu que sempre apostei na minha paixão, guardei um país no meu coração, um foco de luz seduz a razão, de repente a visão esperança quis esse sonhador aprendiz de tanto suor ser feliz num gesto de amor. Meu país acendeu a cor. Quem souber, vem junto. Verde as patas no olhar. Thank you.
Olhe, a gente não só aqui no palco, pelo menos eu fico encantado, como vocês que realmente cantam tudo, né? É uma coisa impressionante essa plateia, o Leila Mello. Ô, rapaz. Afinadíssima. Eu me lembro de um show do Festival Internacional de Educação que o Wilson Simonal regeu um coro monumental de 25 mil pessoas, chegando perto, naturalmente, de vocês aqui. Mas, olha, é muito importante agora a gente lembrar um outro momento também significativo da Leila como intérprete. E todos sabemos que ela também representa, é a cara, é também a configuração do movimento renovador da MPB e que foi a Bossa Nova. Quer dizer, ela começa em 89 participando de um momento importantíssimo com Roberto Menescal, em disco, em shows. Conta isso para a gente, Leila. Pois é, no que vem faz 25 anos, aliás, já convido vocês a ficarem atentos, porque a gente vai para a estrada, eu e o Menescal, vamos nós dois e mais uma banda, botar aquele, reviver aquele momento que foi o lançamento do Benção Bossa Nova. E eu me lembro bem, eu estava ali preparando um disco novo, um disco inédito, bem no começo mesmo ainda da minha carreira, e o Menescal me fez esse convite para cantar Bossa Nova. E eu me lembro do meu pânico. Eu disse, Menesca, quem vai ouvir Bossa Nova nesse país, nesse momento? Ele disse, vamos gravar e você vai ver. Foi uma loucura. A gente rodou esse Brasil duas vezes, né? O disco foi disco de ouro na época, e alcançando marcas de vendagens de disco da Bossa Nova, inéditos, né? Bossa nunca tinha vendido tanto. Aí João Gilberto voltou a gravar naquele ano, Tim Maia gravou Bossa Nova, Rita Lee gravou Bossa Nova. Quer dizer, um movimento inesperado, até porque era um disco feito para o Japão, não foi feito para o Brasil, mas o Menescal disse, não, vamos lançar no Brasil, que vai ser muito importante para a própria Bossa Nova, que estava esquecidíssima, como, aliás, vive sempre. Ela só é lembrada nos grandes aniversários, né? Nas grandes datas, ou então, absolutamente viva, está fora do Brasil, né? Nos Estados Unidos, no Japão, especialmente. Mas foi muito importante para mim, foi um divisor de águas, e eu posso dizer que eu comecei a entender o que era ser uma artista no palco com ele, né? Com o Menescal, com quem eu me apresentei agora esse final de semana. Sempre uma alegria, um grande parceiro, né? E parceiro mesmo de canções, fizemos canções juntos. Mas um parceiro na vida, né? Um grande amigo e grandioso compositor e um nome importantíssimo e eterno dentro da música brasileira. Ano passado ele esteve aqui e falou, como vocês lembram, muito bem da Leila, né? Que bom. Mas vamos à Bossa Nova? Vamos, vamos nós. Esse medley que ficou muito... ficou no coração das crianças também, né? Era uma vez um lobo mau que resolveu jantar alguém. Estava sem vintém, mas arriscou e logo se estrepou. Um chapéuzinho de maiô ouviu buzina e não parou, mas lobo mau insiste e faz cara de triste. Mas chapéuzinho ouviu os conselhos da vovó, dizer que não pra lobo, que com lobo não sai só. Lobo canta, pede, promete tudo até amor, e diz que fraco de lobo é ver um chapéuzinho de maiô. Mas chapéuzinho percebeu que lobo também faz papel de bobo. Só posso lhe dizer, chapéuzinho, agora traz o lobo na coleira, que não janta nunca mais. Deixa que o meu samba sabe tudo sem você. Não acredito que o meu samba só dependa de você. A dor é minha. O samba é meu, então não vamos mais brigar. Saudade fez um samba, saudade fez um samba, saudade fez um samba em seu lugar. Podem me chamar e me pedir e me rogar, e podem mesmo falar mal, ficar de mal, que não faz mal. Podem preparar milhões de festas ao luar, não quero ir, e também podem me intrigar.
Mas eu não sabia que você sabia que a vida é tão boa. Se é tarde, me perdoa. Eu cheguei mentindo, eu cheguei partindo, eu cheguei à toa. Se é tarde, me perdoa. Trago desencantos de amores tantos pela madrugada. Coisas do Brasil, que, aliás, é uma série muito importante da Leila em termos de... Coisas do Brasil, uma série muito importante da Leila em termos de discografia. Nesses 30 anos, a Leila cumpriu um destino muito bonito e vai cumprir muito mais para os próximos 30 anos, mas ela foi do LP ao CD, especialmente gravando 3 discos. Leila, eu quero que você comente agora isso, que é saboroso. Coisas do Brasil... Outras coisas do Brasil e mais coisas do Brasil. Foram. Haja coisas do Brasil. Não é? Mas são, na verdade, assim, meu trabalho é um trabalho brasileiríssimo, né? Canções que me emocionam, que me tocam, são as canções mesmo dos nossos grandes compositores, dos novos compositores que estão chegando, inspirados e baseados, influenciados e referenciados, né? Dos grandes, das grandes matrizes, né? Da nossa música. Então, o Coisas do Brasil nasceu com essa ideia mesmo. Era uma canção do Guilherme Arantes e que nominava, naquele momento, de forma bastante ampla, né, o meu trabalho. 2 ou 3 anos depois, né, eu me lembro até que eu fiquei um pouco receosa de botar o Mais Coisas do Brasil, porque as pessoas talvez achassem que era o mesmo disco. E você sabe que até hoje as pessoas acham que o disco chama-se Mais Brasil, né? Porque teu Coisas dançou, foi meio para o espaço. É, mas, enfim, nada disso importa. O importante é que, sim, são coisas do Brasil, são canções brasileiras, né, escolhidas mais com o coração e com a alma do que propriamente com a cabeça. E essas escolhas têm sido bastante bem recebidas, o que reforça o valor da minha escolha, né? Tenho conseguido, de alguma forma, acertar, né, o coração das pessoas, porque acerto o meu primeiro. Aí me tenho como referência. É. Ô, Leila, você é uma pessoa que, como cantora e como músico também, ela é música e era um grande pianista, ela pinça aqui e acolá compositores que muitas vezes a gente conhece menos. É o caso, por exemplo, de um paulista muito importante na época e sempre, mas a gente conhece pouco aqui no Rio de Janeiro, que é o Walter Franco. É verdade. Mas o público conhece muito essa canção. Quer ver? Amor, vim te buscar em pensamento, cheguei agora no vento. Amor, não chora de sofrimento, cheguei agora no vento. Eu só voltei pra te contar. Viajei, fui pra Serra do Luar. Eu mergulhei, ah, eu quis voar. Agora vem, vem pra terra descansar. Eu quero viver. A toda hora.
espinha ereta e o coração tranquilo. Tudo é uma questão de manter a mente quieta, a espinha ereta a toda hora, a todo momento, de dentro pra fora, de fora pra dentro. A toda hora, a todo momento, de dentro pra fora, de fora pra dentro. É. Ai, dói, Agora, a nossa Leila, evidentemente, tem uma carreira internacional. Ela está fazendo isso para que realmente eu não fale muito e elogiando. Não adianta que eu vou falar. Não, e vou elogiar o máximo que eu puder, porque ela merece, hein? De qualquer maneira, fique quietinha aí. Tá bom. Fique quietinha aí, porque eu quero agora que você informe ao público sobre a sua carreira internacional. É uma carreira internacional que, desde 83, quando ela começa, ela grava o primeiro disco, Leila Pinheiro, ao lado daquelas feras todas, e sai para a América Latina, sai incursão e turnê. Agora, você tem uma longa história de excursões, né, no exterior? Pois é, fiz essa primeira, que essa primeira, aliás, foi meu anjo da guarda ali, me preparando exatamente para o Festival dos Festivais, porque eu fui com o Zimbo Trio. Né, ainda na formação original, né, Luiz Chaves, Rubinho e o Hamilton Godoy, para a Colômbia. Fui para Bogotá e Barranquilla cantar com eles. E era aquela menina ali, começando com os três já em plena maturidade. Eu me lembro do Hamilton dizendo para mim, o que você quiser cantar, a gente acompanha. Quer dizer, isso é uma dádiva. Foi uma oportunidade para mim única, porque, na verdade, ali eu escolhi um monte de canções muito difíceis de cantar, né, e que eu de verdade adoro cantar canções que são mais canções rebuscadas, tal, sofisticadas, né, cheias de harmonia, de melodia bonita, já desde sempre, porque nasci ouvindo essas canções, não é porque nada, é por isso. E o Zimbo tem essa versatilidade, né, e continua tendo, mesmo sem os dois componentes originais. Mas eu cantei, então, muito Milton Nascimento, cantei na época, eu começando ainda, muito o repertório da Elis, canções dificílimas mesmo, e caí aqui dentro do Festival dos Festivais. Foi em 84, 85, foi o Festival dos Festivais. Em 86, já fui para o Japão pela primeira vez, também cantar para 20 mil pessoas num outro festival de música, com o Menescal. Cantei Estrela do Norte, que foi uma canção feita pelo Costa Neto com o Menescal, né, para mim, logo depois do Festival dos Festivais. Depois fui para os Estados Unidos com o Ivan Lins, né, fizemos duas mega turnês, né, eu abria os shows dele, né, com muita imensa alegria. E o Japão, enfim, que eu não parei de ir ao Japão com o Menescal e também fui participar de 50 anos da Bossa Nova, cantar para 50 mil pessoas. Então, assim, fui à Europa, com menos frequência do que eu gostaria, mas já cantei também em 4 países da Europa. Então, o que tem dentro de mim é uma imensa alegria e uma emoção muito especial de ver e constatar, a cada vez, a cada saída do Brasil, o quanto a nossa música é reverenciada e amada lá fora. Isso é espetacular. Né? Tive em Tóquio de novo ano passado com o Menescal, fizemos 5 shows, e isso não cansa, assim, não é uma coisa que eu chegue lá e veja que eles estão mais desinteressados ou já conhecem porque já conhecem. Não, não, eles choram, eles estudam a Bossa Nova, nunca ouvi isso aqui. Eu estudo a Bossa Nova, Leila, eu aprendi, comecei a cantar por causa da Bossa. É muito sério isso. É emocionante, né? É muito emocionante. Então, assim, a minha experiência lá fora é essa, e é de palco, aliás, como é aqui no Brasil. Voltamos, então, ao Coisas do Brasil, porque a Leila pensou, evidentemente, uma música muito importante na carreira dela e que integrou essa série maravilhosa, né? Coisas do Brasil, mais Coisas do Brasil e ainda mais Coisas do Brasil. Uhum. Ou seja, tudo o Brasil. É uma música muito bonita do Guilherme Arantes, com letras do Nelsinho Mota. Para quem
você, naturalmente, tem um trabalho em conjunto, né? Com o Nelson? É. Eu gravei coisas dele. Ele, na verdade, ele era quem apresentava o Festival dos Festivais, né, lá em 85. E eu me lembro que chegou um momento que eu disse para ele, Nelson, está ficando chato, você está favorável, assim, o seu discurso está favorável a mim, assim, toda, lá vem um artista de Belém, assim, não tinha como o público não prestar atenção, né? E ele, é, não tinha, enfim, independente do que eu estava fazendo, ser bom ou não, mas o Nelson foi um, né, um propulsor ali, chamando a atenção das pessoas. E ele é um muito bom letrista, né? Gravei diversas canções dele com o Lulu, gravei versão dele, do Sati, do Henrique Sati, né? Que se chama Cenas de um Amor. E, enfim, é um querido amigo e um grande divulgador da nossa música e um grande fazedor de música. Né? Vou fazer, então, o Coisas do Brasil, que é essa parceria dele com o Guilherme. Eu estou me contendo aqui para não sair dançando, não. Porque ela é tão balançante, não é? É, sobretudo, swing, é bossa, é manemolência da Leila Piero. Mas ela, generosa sempre na música popular, gravou todo um CD, aliás, fez muitas homenagens, vamos sobre isso falar, mas gravou todo um CD em 1997 em honra a um dos maiores poetas da música popular de todos sempre, que é Aldir Blanc, concordam? Aldir Blanc, Leila gravou todo um disco dedicado a Aldir Blanc. E foi um sucesso, sobretudo uma música, né, Leila? Parceria dele com o Ginga. Na verdade, eu estava ali trazendo o Ginga, parceiro do Aldir, né, e depois de muitos anos querendo gravar mesmo esse compositor, porque... Enfim, ele era, a música era tida pelas gravadoras como muito rebuscada, muito difícil, e nada ia acontecer. Mas desde que eu comecei, em 85, lá, ali na Universal, na Polygram, eu queria gravar o Ginga e não conseguia, enfim, consegui em 96 com o Catavento e Girassol, que a gente ouve agora. Do lado de fora do teu girassol, entre o escancário contido, eu te pedi sustenido e você riu bemol. Você só pensa no espaço, eu exigi duração. Eu sou um gato de subúrbio,
você é litorânea. Quando eu respeito sinais, vejo você de patins vindo na contramão. Mas quando ataco de macho, você se faz de capacho e não quer confusão. Nenhum dos dois se entrega, nós não ouvimos conselho. Eu sou você que se vai no sumidouro do espelho. Eu sou você que se vai no sumidouro do espelho. Eu sou do engenho de dentro e você vive no vento do arco-ator. Eu tenho um jeito arredio e você é expansiva. O inseto e a flor, um torce pra me afago, o outro é o diabo. Quando assovi uma seresta, você dança havaiana. Eu vou de tênis e jeans, encontro você demais, escarpando sua quando o pau quebra na esquina, se ataca de fina e me ofende em inglês. É fuck you, bate bronha e ninguém mete o bedelho. Você sou eu que me vou no sumidouro do espelho. Você sou eu que me vou no sumidouro do espelho. A paz é feita no motel. Alma lavada e passada pra descobrir logo depois que não serviu pra nada. Nos dias de carnaval aumentam os desenganos. Você vai pra Paraty, eu pro cacique de Ramos. E o catavento tem dentro o vento escancarado. Teu girassol tem de fora o escondido do engenho de dentro da flor. Eu sinto muita saudade, você é contemporâneo. Eu penso em tudo quanto faço, você é tão espontânea. Sei que um depende do outro só pra ser diferente, pra se completar. Sei que um se afasta do outro num sufoco somente pra se aproximar. Cê tem um jeito verde de ser e eu sou meio vermelho. Mas os dois juntos se vão no sumidouro do espelho. Mas os dois juntos se vão no sumidouro do espelho. Além de homenagear os que já ela citou, ela foi à Carnegie Hall, pra, junto com a Eva Lins e outros grandes da música popular, homenagear Tom Jobim. No Rio de Janeiro, Leila participou de uma grande homenagem aos 90 anos de Cartola da Mangueira, não é? E também homenagearia, no ano 2000, uma outra figura que nos faz muita falta, que sempre foi e será Gonzaguinha. Né? Nosso amado salve, salve, idolatrado. E eu, na verdade, pedi licença ao Ricardo para, antes de cantar o Gonzaguinha, cantar uma canção para o meu amor, que hoje está aqui. E aí, como todas essas canções são canções de amor, Gonzaguinha, basicamente, não tirando a parte política, né, dele, que era também bastante forte e tudo, mas, antes de cantar a do Gonzaguinha, eu vou cantar para o meu amor. Vocês me dão licença? Ah, muito obrigada.
preciso não dormir até se consumar o tempo da gente. Preciso conduzir um tempo de te amar, te amando devagar e urgentemente. Pretendo descobrir no último momento um tempo que refaz o que desfez, que recolhe todo o sentimento e bota no começaria tudo outra vez, se preciso fosse meu amor. A chama em meu peito ainda queima, saiba, nada foi em vão. A culpa livre da coragem em minhas mãos, a dama de lilás me machucando o coração. Na febre de sentir teu corpo inteiro coladinho ao meu, então eu cantaria a noite inteira como já cantei. Eu cantarei as coisas todas que já tive, tenho e sei. Amigos, eu agora quero que a Leila fale de um desafio em que ela se envolveu e que é um desafio bem-sucedido, mas precisa coragem nessa terra em que tudo é muito difícil, e que é um selo de discos que a Leila inaugurou. Agora, imaginem um nome, vocês sabem, naturalmente, que é Takaká Records. Opa! Vamos embora. Takaká de Belém. Takaká de Belém, aquela iguaria maravilhosa. É, na verdade, eu fiz esse selo, abri esse selo alguns anos atrás, quando vários artistas também, né, abriram, que era uma forma de você seguir a sua ideia inicial artística. Quando começa a gravadora, e naquela altura, a dizer o que você tem que gravar, o que você tem que fazer, como você tem que fazer, começa a ficar estranho, começa a ficar esquisito.
E naquele momento, enfim, que eu saí da última gravadora de que eu fiz parte, durante muitos anos, né, depois de ter feito quase 20 discos, né, em duas grandes gravadoras, e voltei a ser independente como comecei, né? Esse disco que tem Tom, Ivan, Donato e tal, foi o meu primeiro trabalho e foi independente. Mas eu acho assim, o selo existe, mas ele existe e ele é cada vez melhor em parcerias. Então, existe o selo para que eu possa ter liberdade artística e fazer as coisas que eu sinto, que eu acredito que sejam boas para mim, para minha carreira, e para vocês, claro, que consomem esse trabalho. Mas ele sozinho, eu acho que ninguém é muito feliz sozinho, já dizia, né? É impossível ser feliz sozinho, então, já dizia o Vinícius. Então, eu acho que é isso, é um selo que me deu muita alegria, lancei por ele o Pra Iluminar, que é um trabalho com o Eduardo Godin, que é o compositor do Verde, e é um trabalho lindo, só com a obra dele, e tá aí mesmo, meu tacacá, estou absorvendo gota a gota, Camarão Seco, Goma e Tucupi, não é? E está vivo e aberto às parcerias conforme a necessidade dentro da minha carreira e do meu caminho. Agora, eu gostaria de falar um pouco de samba e um pouco ainda do tacacá, porque a Leila tem, já programado, é claro, um disco novo. Um disco novo em que ela abriga, se volta para o velho samba carioca. Não é verdade, Leila? É verdade. Na verdade, o show já está pronto, né? Dia 1º convido, né, lá na Miranda, ali na Lagoa, dia 1º de junho vou estar lá, certamente no segundo semestre, possivelmente no Rival, que é também uma casa que tem tudo a ver aqui com o samba, e onde eu também sempre me apresento. Mas, na verdade, o CD vai vir lá na frente, porque, na verdade, a gente acaba de fazer o show já está na internet, não é não? Então, assim, então vou deixar o CD um pouco mais para frente, mas o show está vivíssimo e vai rodar esse país, se Deus quiser. Chama-se Agora, Eu Canto Samba. A Leila programou um roteiro de 14 músicas. Eu falei, olha, possivelmente a gente, tendo hora limitada, o roteiro todo não dá. Só que deu. Nós ainda temos tempo para mais duas músicas. E já que ela falou em samba, eu vou pedir a ela um samba do Paulinho da Viola. Que tal? É mesmo? Não estava aqui no meu roteiro aqui. Não sei o que vai acontecer com ele, mas, enfim, eu tinha tirado exatamente porque não tinha tempo. Como bom, vamos ver o que acontece. Capaz, vou fazer. Canto pra dizer que no meu coração já não mais se agitam as ondas de uma paixão. Abrigo de amores perdidos é um lago mais tranquilo, onde a dor não tem razão. Nele a semente de um novo amor nasceu, livre de todo rancor, em flor se abriu. Venho reabrir as janelas da vida. Mas cantei essa felicidade ainda. Quem esperou como eu por um novo carinho e viveu tão sozinho tem que agradecer. Quando consegue do peito tirar um espinho, é que a velha esperança já não pode morrer. Janelas da vida e cantar como jamais cantei essa felicidade ainda. Venho reabrir as janelas da vida e cantar como jamais cantei essa felicidade. Bom, a Leila, enquanto vai para o exterior, ela deixa no Brasil um registro da solidariedade ao povo brasileiro. Ela gravou
o hino da fome zero. Não é verdade, Leila? Isso antes de você embarcar para os Estados Unidos com o Ivan Lins para fazer uma carreira nos Estados Unidos muito bem aceita, terminando, inclusive, num templo de jazz, que é o Carnegie Hall, o Carnegie Hall para Antônio Carlos Jobim, e o outro templo de jazz, que também O Blue Note. Então, isso tudo é interessante. Fale um pouquinho, primeiro, dessa sua coisa do Fome Zero, e, em seguida... Podíamos até fazer um outro, né? Fome Zero. Tem muita gente com fome. Bom, mas faz tempo. Quanto que ano foi isso? Você tem esse dado? Foi, eu acho que foi em... Século passado, não? Não, isso já foi agora, em 2003. Pois é, estou dizendo. 2003, 2004. Pois, enfim, eu sempre estou aberta a participar dessas campanhas e acho bacana mesmo participar. Agora, esses dias, houve um, né, contra o racismo, né, que a Zélia participou, né, Caetano, Gil, né, acho que foi no Circo Voador. Enfim, somos artistas e estamos abertos a juntar e oferecer a nossa visibilidade para essas campanhas. Mas a ida ao Carnegie Hall e a ida ao Blue Note é sempre muito bom. O Carnegie Hall, aquele templo da música americana, eu tinha, como todo artista tem, um desejo enorme de cantar ali. E, para mim, a maior emoção, talvez uma das maiores mesmo da minha carreira nesses 32 anos, foi homenagear o Jobim, homenagear o Tom, que já não estava mais entre nós, né, com o Dori Caymmi, né, com o Ivan, com o César Camargo Mariano, que era o diretor musical. Enfim, muitos artistas americanos, Al Jarreau, né, Chaka Khan, Vanessa Williams, enfim, grandes nomes da música do mundo, né, que se uniram ali para homenageá-lo. E houve um momento assim, muito especial, que foi o momento em que eu cantei com o Dori Caymmi uma canção feita pelo César e Paulo César Pinheiro para o Tom. Eu me lembro daquele homem, que é o Dori Caymmi, já um homem, aquele bigode enorme, que enfim, um cara que já tem, sei lá, 50 anos de palco e de vida artística. Ali, quando ele começou a cantar, eu vi aquelas lágrimas correrem, ele procurar a minha mão para segurar e para os dois se segurarem um no outro, para que a gente tivesse força e coragem de cantar aquela canção, né, para o Tom. Enfim, e eram 2.000 pessoas dentro daquele... Não eram 2.000 brasileiros, o que é sempre... Né, que é sempre bom e especial, enfim, não é encher uma casa de brasileiros para ouvir música brasileira. Eram, enfim, pessoas do mundo, né? Quem estava em Nova York sabia daquela homenagem, e alguns brasileiros, claro. Mas foi muito especial e é sempre, como eu volto a dizer, já falei aqui, muito, muito, muito assim, importante, né, para que a gente reveja, né, e sinta novamente e profundamente a importância que a música brasileira tem, né, no mundo. E lá... em Nova York, nos Estados Unidos, especialmente, ela é absolutamente bem-vinda. É verdade. Agora, Leila, praticamente ao final, ela que começa em 83 ao lado de Tom Jobim, Ivan Lins e tantos os demais, ela encerra com um preito de amizade ao nosso Ivan Lins. Ivan Lins. Você tocou, fez o segundo show do Ivan Lins no Blue Note, que é um templo de jazz importantíssimo, Sarah Vaughan, Ella Fitzgerald, Billie Holiday, toda a turma do jazz passou pelo Blue Note. E a Leila foi muito aplaudida no Blue Note, ao lado do Ivan Lins. Ele é um deus nos Estados Unidos, né, na Europa, no mundo, né, mundo. Diversas cantoras, né, das mais vastas nacionalidades já gravaram o Ivan e o reverenciam com toda razão. Ele é realmente, ele tem uma forma muito especial, muito, muito para quem canta, né? Quando pega uma canção do Ivan para cantar, para quem é intérprete, eu então que toco, então é um presente de Deus cada vez que ele faz uma canção nova, ou, enfim, ou mergulhar mesmo na obra dele. Então a gente encerra. Eu queria dedicar essa noite à Laurita Mourão de Irassábal, minha querida Laurita, escritora que está aqui essa noite nessa casa, né, da palavra. E um beijo no seu coração, Laurita. E muito obrigada pela presença, muito bem-vindo sempre, e nos vemos em breve, tá bom? Não, eles disseram que a gente tem que acabar, porque vocês têm que almoçar, tem uma coisa, tem que trabalhar, alguém tem que trabalhar. Eu estou trabalhando, né, na verdade. Mas vocês têm que trabalhar e a gente já se encontra. Quero sua risada mais gostosa, esse seu jeito de achar que a vida pode ser maravilhosa. Quero sua alegria escancarada.
vitoriosa por não ter vergonha de aprender como se goza. Quero toda a sua pouca castidade, quero toda a sua louca liberdade, quero toda essa vontade de passar dos seus limites e ir além. Esse seu jeito de achar que a vida tem que ser maravilhosa. Leila Pinheiro, que prazer. Mais um aplauso para Leila Pinheiro. Parabéns, querida. Obrigada, Carlos.